Vamos ao conhecimento. Sou Anderson Patrocínio, apresentador do canal Jurídicos. No vídeo de hoje, explicarei o que é subestabelecimento. Antes de iniciar o assunto, não perca tempo em curtir o vídeo, dê aquela moral também para compartilhar com seus conhecidos e realize a sua inscrição no canal. No mundo jurídico, existe muito da situação da representação, ou seja, quando uma pessoa manifesta vontade em nome de outra pessoa na prática de um determinado ato jurídico. Opera-se o mandato quando alguém recebe de outrem poderes para, em seu nome, praticar atos ou administrar interesses. A procuração é o instrumento do mandato. O que acabei de falar foi o artigo 653 do Código Civil. Essa é a definição de procuração. O que é mandato, Anderson? Mandato é o contrato entre advogado e cliente. É através desse contrato, instrumentalizado pela procuração, que o advogado pode representar, responder por seu cliente, tanto judicial como extrajudicial. Está gostando do vídeo? Não se esqueça de deixar o seu like, se inscrever no canal e ativar o sino para receber todas as informações e sempre ficar atualizado ao ser postado um vídeo novo. Anderson, soube que a procuração pode ser particular ou pública. É verdade? Sim. A procuração pode ser particular, aquela feita com uma certa informalidade, não necessitando reconhecimento de firma por tabelião. É a procuração que geralmente nós advogados juntamos ao processo para representar nossos clientes. Essa procuração particular pode ser feita com reconhecimento de firma pelo tabelião, sim, mas geralmente não é feita. E voltando à resposta da pergunta, a procuração pode ser pública, sendo aquela feita com mais formalidades. Serve para casos mais importantes, vamos assim dizer. E pelo fato dela ser pública, fica registrada em livro próprio, no cartório. Entendida essa parte, posso passar a falar sobre subestabelecimento. Palavra um tanto estranha e até mesmo difícil de ser pronunciada por algumas pessoas. Subestabelecimento, o que é isso? O que é isso, Anderson? De maneira bem simples, e te falarei agora e você nunca mais esquecerá. Se procuração é quando você nomeia outra pessoa de sua confiança para ser seu representante, para agir em seu nome, te representar, defender seus interesses, enfim. Então, subestabelecer ou subestabelecimento é quando o advogado que recebeu de você poderes para exercer diversas ações, ele passa poderes para outro advogado, para também exercer ações necessárias dentro ou fora do processo. Quando o advogado passa os poderes para outro advogado, o que acontece? Vamos lá. Pode acontecer duas coisas. Se o subestabelecimento é com reserva de poderes, isso significa que o advogado que passou poderes ainda está fazendo parte do processo, só que agora há um novo advogado no processo. Mas se no subestabelecimento estiver sem reserva de poderes, é indicativo que é a transferência definitiva, ou seja, o advogado está renunciando o poder que lhe foi dado, saindo assim do processo. Com isso, finalizo mais um vídeo. Aproveite para se inscrever no canal, ativar as notificações e deixe nos comentários assuntos a serem abordados. Um forte abraço e até o próximo vídeo.